controle. Mostre que você consegue dominar o território. Controle as zonas. Vocês estão com a vantagem. Zona B perdida. Estão ficando para trás. Zona B capturada. A vantagem das zonas é de vocês. Estão na liderança. Capturou a zona C. Que domínio! Vocês tomaram elas, agora segurem. Zona B perdida. Vocês estão avançando. Continuem assim. Zona B capturada. Controle total. Bom trabalho. Só faltam 5 minutos. Zona A perdida. Zona C perdida. A capturada. Vocês estão com a vantagem. Zona A perdida. Você capturou a zona C. Vocês estão com a vantagem das zonas. Vocês estão dominando o campo de batalha. Não parem! E é por isso que temos esquadrões. Você capturou a zona A. Fazendo fila! Que domínio! Vocês tomaram elas, agora segurem. Zona C perdida. Zona B perdida.
Continuem assim e a vitória é de vocês. 3 minutos. Continue firme e esta batalha será sua. Você capturou a Zona B. Vocês estão com a vantagem das zonas. Eu não poderia pedir uma vitória melhor. Obrigada por assistir. Eu sou Player 37. E este é o meu mundo.